4:30 da manhã. Rio? Pescada, linha, vai, pescada. Cheguei pra falar até na rua com meu cunhado aqui. Liguei. É um barco. É uma pescada, boy. É grande, viu? Teu baú é isso aqui, viu? Que o meu é outro pra me encher. Cuida, bebê. Segura na pescadinha. Ó. Essa é grande. Dá o galho, Luciano. Está parecendo roubado, boy. É não. Isso é pescada grande, pô. Agora. Pra cima. Espera não fugir. Caraca. Tá mais pra beira. É. Oi? Oi? Ah, filho, foi bucha aí. Ah, rapaz, por isso que pesou. Apoiar o cadum aí, viu? É. Foi um filho bucha. Liga aí. Pega pelo bucho. Bateu um picô aqui dentro. Oi. Uhum. Cuia! Ih, cai, hein? Ih, cuia, neném! Oi? Aê, neném! Ó, a outra ali, ó! Ai, meu Deus! Cadê tu, vovó? Ih, ó, uma agarrada ali, outra aqui. E vamos ver vovó agora. Roubaram, olha! É parecendo roubar, olha. Eita, isso aí charutou, viu? O cara só escuta pelo feito. Rato, tá zoada. Ô, Mateus, olha. Vai, vai. Dá um toque mais curtozinho, sim. Cuida, cuida. Olha. Olha. Charutou? Charutou, pô. Pela zoada que ele pulou. É. É, colhe de novo e joga pra dentro de novo. Olha lá, olha lá, olha lá. A missão engolir, hein, só. Amanhã, vó. Amanhã tá show. Ah, rocha. Eita.
Se te engane não, olha. Não tá vingando não. Tá não? Tá não. Tá vingando? Não, homem. Tá bem, eu tô vendo aqui. Eita. É um roubalo. É um roubalo, olha. Aê, Lele! Charutou, velho! Olha o sangueiro já! Diga aí! Caraca, o bicho engoliu, doido! Aê, neném! Toma! Toma, neném! Bonito isso! Leão! Rapaz, olha, tchau do teu geral. Toma ligado. Deixa eu ver isso aqui, pô. Deixa aí. Quer que apreça? A gente afastou muito da margem. Não foi, não? Foi, a gente afastou muito da margem mesmo. Ué, esse tá aí, que bichinho engoliu aí. É isso, camarão? Dá sorte. Isso que é da sorte, né, velho? Caraca. Ó, não chegou. Na guerra. Que já era. O xinguente engoliu mesmo. Ô, aqui já é. Soltar, morre. É nada, é o roubalo. É. Roubalo, pô. Ai. Na rocha. Olha. Roubalo. Cuida, neném. Passa água, meu velho. Aí. Aí, ó. Segura. Cuida. Aí agora, viu? Aí, morro! Oh, aí, morro! Pega o neném! Cadê meu bebê? Finalmente veio um, né? É. Agora tá uma puxada estranha da gota, viu? Vai, neném! Cuida, neném! Já apareceu um nozinho. Começa a brigar agora. Pega o passaguá aí, pra ela não fugir assim, filho. Bora, menino. Quando ela vê a gente daqui, tu vai ver o de manter lá. Uma pescadinha! Aê. Vai pra trás, você joga pra trás. Que jadinha! Rapaz, todo mundo tava pegando peixe hoje, eu só olhando, agora não tá danado, né? Eita, olha lá, olha, xarel, batendo lá ali, ó. Cuida. Olha. Isso aqui vai pra vida, a vida é aqui embaixo do caiaca, do milha bote. É pra lavar, minha filha. Agora aqui tem sorte demais, isso. Luciano tá ali com a mulher, um atrás do outro. Cadê o xarel, Sérgio? Bateu lá ali embaixo, depois dele. É. Um não, dois. Olha! Eita!
ficar a pescaria aqui, velho. Agora levanta o pedal, é melhor. Você não? Mostra o robalo. Cadê o bichão? Olha a brincadeira. Olha. Acho que tem 2 kg aí, ó. Fica doido que não pegou o maior. Fica doido, pô. Ah, eu quero que o pego. Olha, tá aí, ó. Chegamos. Pescaria. Olha o homem que pede peixe, ó. Meu pai do céu, depois de que não pega nada. Olha o nosso amigo Luciano aí, ó. Olha. Aí quando vem, pega, viu? Olha. Olha. Pescaria do homem. E o troféu. E o troféu. Ainda tem outro ali embaixo. Ainda tem outro ali embaixo. Aí, foi 4, né? Foi 4 aí, ó. Foi tanto peixe que a gente sabe que é. Aí, ó. Aí, ó. Cuida, neném. Aí, ó. Essa aqui é bichona, tudo então, mas. Não perdi aquela pescada, cara. E o da gente? Cadê? Cadê? Já pegou também, ó. É. O baluzinho de pescada amarela. Eu, como sou humilde. Poxa, cadê o teu? Já pegou uma também, joga. Quer misturar com o meu não, ué. Porque é maior, é. Esse é tudo tamanho só. Chegou não, pô. É isso, pai. Ah, Deus.